Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. No converso de mulheres tem Joyce Beral. E tem Ruhu! Oi, tem Ruhu! Ela é insubstituível, viu? A gente não, não conseguiu fazer. Não conseguiu. Olha, Neide se esforçou comprometidamente, com esforço, uma implicação total no Ruhu. Aí queria levantar a mão. Aí queria, né, Bastaria? Não deu só certo. Tá faltando, não deu também, certo. Só tá faltando nossa amiguinha Márcia Pinheiro. É nossa, é. Me ajuda no Ruhu. Insubstituível. Assim, delícia mesmo ter no Conversa de Mulher hoje Neide Pires também. Uhul. Linda, maravilhosa. E pastora Gisela Xavier. Linda. Obrigada, querida. Internacional Joyce, acabou de chegar de viagem. Ai, amiga, que lugar lindo, né? Você postou as fotos. Deus é lindo, Deus é lindo. Que lugar bonito. Aí você vê a grandeza de Deus, a beleza de Deus. Deus faz além do que a gente pode. Ele é maravilhoso, é assim. Verdade. Ele é maravilhoso. Esse Deus é lindo. É lindo mesmo. Meninas, quero perguntar uma coisa pra vocês. Querem ter razão ou paz? Ai, paz, pastora. Paz. Diga paz. Esse é o Conversa de Mulher de hoje. Você quer ter razão, ter paz ou razão? É uma decisão, uma escolha. É, e amiga, você sabe que teve fases, e se a gente não ficar ligado, a gente às vezes entra numa rota de competição dentro de casa, com o filho, na empresa, no trabalho, no colégio. E a gente tem uma noção de que a gente só é vencedor se a gente tiver razão. Se der a última palavra. Se der a última palavra, né? E é um grande equívoco, porque a gente entra em lutas que não valem a pena. São as chamadas lutas, jururu, tereré. Jururerices. E isso tira a energia da gente, suga. Total. Você batalha por lutas que não são tuas, não é? É, e a gente é livre, não é, pastora? Com certeza. Não preciso mais me justificar, o Senhor já me justificou. Aleluia. Eu quero ter paz, quero ser feliz. A gente vive, assim, no dia a dia, muitas vezes, briguinhas que não levam a nada, né? Não vão levar nada em lugar nenhum, só vão perturbar a mente da gente. É mais fácil ter paz, né? É mais fácil ter paz. Com certeza. Agora, é interessante que hoje no programa nós vamos pensar sobre o sair desse círculo vicioso de querer só ter razão, de querer só ter razão, de querer só ter... Porque pode se tornar um mecanismo comportamental da gente de repetição. A gente quer ali estar... E vira e mexe, a razão não é nem alguma coisa tão importante assim, mas só porque a gente entrou naquela situação, a gente acaba não querendo abrir mão. Parece, amiga, que é uma autoafirmação. A pessoa tem um problema, acho que deve ter um problema de até baixa autoestima, porque a pessoa tem que se autoafirmar toda hora. Não é? Toda hora tem que ganhar. Eu tenho que... Que isso? Aquele prazer que a minha palavra foi acatada. Fizeram o que eu quis. Aí você vem embutido, uma vaidadezinha embutida ali. Vem o ovo na boca, ombrinho. Vem o ovinho na boca, ombrinho suspenso. Isso aí. Verdade, isso aí. É porque é interessante a gente perceber. E eu acho muito legal, porque é um movimento... Quando a gente faz essa reflexão, quero ter paz ou quero ter razão agora? Isso vai nos sugerir a humildade, a mansidão. Isso. Seria muitas vezes ficar quieta, ficar calada, não falar nada. Porque a gente quer sempre falar para dizer, eu tô certa, né? Ou então, se eu te avisei tanto. Te avisei tanto. Hoje vai fazer frio, não põe essa blusa, não é? É. A gente fica ali. Aí depois eu te falei? Você põe, essa motoquinha desse desenho animado. Eu te falei, eu te disse.
de... Pra quê, né? É. E acontece que quando a gente não fala, eu te disse, depois você fala, poxa, a pior coisa quando você não... aproveita pra não ter a razão. Tá, eu abro mão da minha razão, então eu quero ter paz. Aí o outro fala, quando ele vê realmente que ele errou, aí ele chega, poxa, bem que você podia ter insistido mais comigo. Aí você faz assim... Mas pelo menos ele chegou à conclusão que se você tivesse entrado de confronto e colocar a tua razão, nunca ele se assumiria a culpa dele, nunca ele perceberia que ele errou, entendeu? Sim, isso é muito legal. Mas isso é aprendizado, viu? Porque como mãe, eu ficava falando antes, eu falava 10 mil vezes. Ai, agora Jesus, eu também me vejo assim. Tô me policiando cada vez mais. É aprendizado. É. Agora você vê, né? É um movimento de todo tempo a gente refletir, pensar... Para crescer, né? Para se transformar. Verdade. No Espaço Feminino de hoje também eu quero, nós queremos com você fazer um momento de oração. E essa oração é um convite de Jesus. Quando Jesus, ele nos propõe a viver inteiramente, não fragmentada, não, mas inteiramente, completamente, a graça dele. E quando ele fez isso, ele chamou a gente a repensar e a ver que a graça dele, o favor que não merecemos dele, é tudo mesmo o que precisaríamos, que não ia ficar faltando nada para a graça completar, não, que a graça realmente inundaria e supriria tudo. Quando Jesus propõe esse convite, ele faz um exemplo. Eu acho linda essa capacidade de Jesus de usar o que era comum para trazer uma reflexão. Ele fala assim, olha, não adianta você pegar o vinho novo, e colocar num odre velho, colocar numa vasilha onde ela já está gasta, preparada. Não adianta pegar um pano novo, colocar... Um remendo, um retalho ali de um pano velho, porque vai ceder, ou o contrário, não adianta pegar um pedaço de remendo novo e colocar num pano velho, porque vai ceder, e o vinho também iria ceder, se ele não tivesse adequado ao odre, ele iria ceder. Jesus estava falando ali sobre a graça dele, não adiantava pegar a graça e aplicar na lei antiga, não ia funcionar. Não ia funcionar. Não adiantava pegar e tentar conjugar graça e lei, não. Um ia arrebentar. E por que isso? Porque a graça é completa. Ele não veio para anular a lei, ele veio para cumprir a lei. Quando ele cumpriu, a graça dele se tornou tudo. Por isso que ele disse para Paulo, Paulo, não esquenta a cabeça, a minha graça te basta. Ela é o suficiente para você. O que eu quero hoje aqui, usando esse convite de Jesus, é dizer para você o seguinte. Através da graça do Senhor Jesus, o favor que nós não merecemos dele, nós temos tudo o que precisamos. Inclusive, você tem tudo o que você precisa para parar de bater na mesma tecla e querer ter um resultado novo. Sabe aquele hábito que você tem ali de ficar falando com aquela pessoa, aquela mesma coisa? Ela querendo que alguma coisa nova aconteça, agindo da mesma maneira. Não vai funcionar. Hoje a graça, o favor dele, de Jesus, te mostra e esclarece a tua mente para você pensar assim, gente, se eu quero um resultado novo, eu preciso ter uma atitude nova. Se eu quero um casamento restaurado, eu preciso ter atitudes novas que correspondam a esse meu desejo. Se eu quero uma consideração no meu emprego, uma visibilidade melhor no meu emprego, eu preciso parar de ser um péssimo funcionário. Não, sabe o que acontece? É que eu vou levar minha carteira de trabalho lá com aquele apóstolo romano, apostólico romano, e ele vai ungir com o óleo lá do Bom Retiro e vai ficar, minha carteira vai ficar maravilhosa. Aí vai levar em todos os apóstolos desse mundo, mas continua sendo um péssimo funcionário, não adianta unção em carteira nenhuma. Não, sabe qual é o problema? O problema é que esse marido é um pudim de cachaça.
isso não presta. Vou deixar e vou seguir outro. Vou querer outro. Vai ter todas as relações do mundo, mas vai agindo da mesma forma, não vai ter nada diferente. Meu problema é a minha casa. Se eu sair dessa casa e for para outra, se você for com a mesma bagagem, a casa mudou, você continua o mesmo, não adiantou nada. O que que Jesus nos convida? A usarmos do favor, da graça dele, para que nós possamos realmente, com essa graça que nos capacita, a olhar e ver assim, gente, não adianta mais eu ficar falando isso. Não adianta eu ficar batendo nessa mesma tecla, xingando essa pessoa, agredindo essa pessoa, achando que eu estou falando o que é certo, mas da maneira errada. Não adianta mais isso, o que que eu vou fazer? Eu tenho que fazer algo novo para ter um resultado diferente. Como isso? Conte com a graça do Senhor Jesus para te dar esclarecimento, revelação. Sabe aonde você está? Não precisa nem sair de onde você está, não. Se você fizer uso da graça do Senhor, Ele te capacita a ver onde você está novas soluções, novas condições, novas oportunidades. No mesmo em que você está, o Senhor Jesus Cristo te ajuda a perceber novas formas de agir, novas maneiras de falar, novas maneiras de pensar. Sem nem ter saído geograficamente do teu estado, do teu país, do teu trabalho. Hoje, conta com a graça do Senhor Jesus para esse movimento que você precisa. Sai dessa mesmice, sai desse lugar comum. Se você se sente como um cachorro rodando atrás do rabo, quebra esse movimento vicioso, problemático, doentio, tóxico. E na graça de Jesus, descubra novas possibilidades. Você e eu, vamos acatar o convite de Jesus? No vídeo, o versículo. Senhor, nós acreditamos nessa tua palavra que ninguém pode colocar um vinho novo numa vasilha de couro velha. Sabemos que isso vai arrebentar, vai estragar tudo. Não adianta mais ficar batendo na mesma tecla, querendo resultado novo. Vai trazer prejuízos. Nós precisamos agora, Senhor, de ressignificar a nossa postura, de realmente viver o Teu novo tempo que Tu nos chama para que possamos ter novos resultados na nossa vida. Se isso aponta para uma nova maneira de falar, uma nova maneira de pensar, uma nova maneira de ver as coisas, de ouvir, de se posicionar diante do que, do mesmo trabalho, da mesma casa, na mesma família. Pai, que hoje haja essa revelação da Tua palavra no coração de cada um de nós, para essa minha amiga que quer sair de igreja porque acha que ali, Senhor, não adianta mais e tal, ao invés dela parar e pensar nesse Teu convite, Jesus, de viver ali, Senhor, em Ti, um novo tempo. Senhor, que a Tua palavra realmente seja libertadora nesse momento. Nós que estamos querendo mudar o externo, sem perceber que é importante mudar o que há dentro de nós, Senhor. Muitas vezes nós queremos mudar de lugar, geograficamente, Senhor, e dentro de nós é que precisam haver mudanças significativas, sinceras, Pai. Que hoje seja um dia de mudanças significativas, de esclarecimento, de revelação, ó Pai. Traz, Senhor, nessa hora, para aquele coração que está aberto, para aquele coração que está disposto, para aquele coração que está receptivo a Ti, essa capacidade de ver o novo, Senhor. Graças te damos, Jesus. Graças te damos. Amém. Vamos para o intervalo? A gente volta já.
esse não pareceu o Ruhu, esse pareceu o Cuco. Parecia mesmo. Cuco. O Cuco daquele relógio, do desenho animado. Cuco. O jogo da mamãe Claude. Não é? Gente, só nós mesmo, né? Tem umas amigas queridas, e elas mandam assim contatos, falam comigo no Facebook. Aí eu não as conheço de perto, mas elas conhecem a gente de perto porque assistem o Espaço Feminino, aí mandam um super beijo pra vocês e, não, que legal. E tudo. E elas se sentem assim lindas, íntimas. São lindas. Amigas íntimas. Verdade. Pelo Face tem umas que a gente vai vendo e conversando, você vê que... Como tem mulheres preciosas do outro lado, né? Tão lindas. E elas falam, você entra na minha casa. É. Responsabilidade, né? E a gente vê que os problemas são os mesmos, as causas, os causos acabam sendo parecidos, né? Isso. Na nossa reflexão de hoje, na oração de hoje, eu acho que a gente pode linkar, né? Pode. Com esse assunto. Perfeito. Porque assim, muitas vezes a gente quer que coadune, né? Quer que entre em contato coisas que não podem mais entrar em contato. A lei com a graça não pode mais coadunar, não podem mais se relacionar. Uhum. A rabugice com o casamento maravilhoso não pode coadunar, não encaixa mais, não faz mais parte. Não tem mais vez. A incompetência, os atrasos, a falta de cuidado com a sua vida profissional e um mérito profissional e um bom êxito profissional também não coadunam. Então, a gente tem que parar. Já estava falando uma coisa bárbara. Se dá conta. Sim. Gente, eu preciso me dar conta que com essa postura não combina mais com aquela. Uhum. E é uma coisa, amiga, que eu vejo que esse dar conta precisa ser meio diário. Sem querer, você vai, nessa correria que a gente vive, né? A gente vai agindo, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. E sem querer, aquilo que tá dentro, que às vezes tinha que ser tão bonito, vem umas coisas esquisitas. Você fala, opa, o que é isso que eu tô falando? O que é isso que eu tô fazendo? É o se dar conta. Então, assim, se perceber, será que eu tô fazendo bem ou eu tô sendo nociva na minha forma de lidar, de agir? Isso já não combina mais comigo. Eu acho que é isso. Nova criatura. Sabe, que nem você fez uma dieta. É. Aí aquele vestidão enorme. Isso. Não dá mais em você, não combina mais com isso. Você. Sabe? É igual o pano velho com remendo novo. Exatamente. Você não cabe mais naquilo. Aquela não é mais... A proposta. Pra você, aquilo não é pra você. Não, aquilo é passado. Mais. É. Passado. Não combina mais. Então, a gente tem que estar realmente percebendo. E vejo isso muito, amiga, nos relacionamentos, sabe? Dentro de casa. A gente, às vezes, vai se acostumando a ser de um jeito perigoso, que não tá fazendo bem. É, principalmente nos relacionamentos, né? É. E aí também não se coaduna o quê? Você sempre querer ter a razão e achar que vai ter um relacionamento flexível, né? Maleável. Não, não vai ter, porque é sempre você que tem razão. Isso vai deixando o outro, né? Isso. Cheio. Esgotado. E a pessoa tava saturada. Fica reverberando, assim. E não entra mais nada, pastor, não entra mais nada. A mente fica fechada. E a minha... É o filho que não aguenta mais, marido que não aguenta mais. Já vem aquele discurso de novo. É. Amiga, lá vem você falando de novo. De novo, nem acredito. E aí é importante a gente perceber quem está ao nosso redor. É, eu brinco que a minha mãe, ela é o ser mais assim... Eu olho a minha mãe, eu sei se uma coisa está bem ou está ruim. Então, quando a minha mãe não está legal, o rosto dela diz tudo, né? Então, a gente percebeu o outro, percebeu o marido, percebeu o filho, porque as pessoas dão sinais que não estão felizes também com algumas atitudes nossas. Ou será que... E Joyce, muitas vezes, não precisa nem ser uma atitude, por exemplo, não precisa ser um sinal de tristeza. Né? Por exemplo, se você está vendo alguém com sinais claros de raiva, quando você está vendo alguém com sinais claros, diferentes, com uma certa agitação, também não precisa ser apenas um único sinal como o da tristeza. Amiga. Como aquele sinal de alerta, um único sinal, a tristeza. Está triste é um sinal de alerta. Não, existem outros sinais que também continuam sendo de alerta. É, agressividade. Perfeito. Né? É perfeito essa palavra.
nós temos que ter cuidado, às vezes, até com a agressividade. Porque, às vezes, você tá falando com a pessoa, aí você quer fazer, mas não sei o que, você fala um negócio, eu falo, gente, por que eu falei esse tom? Opa! E o outro sente, né? Às vezes, a pessoa, né, não tá preparada, né? Não é certo também ficar, ter que ouvir isso, né? Então, a gente tem que realmente perceber. Às vezes, o outro se cala, né? Às vezes, a pessoa entra numa rota de, quer saber? Prefiro ter paz. É. Eu estava no carro vindo para cá. Eu estava no carro vindo para cá e perguntei, estava minha filha até um certo ponto, eu ia deixar ela e a amiga dela no caminho. E eu perguntei para ela, o que você prefere, ter paz, né, ou ter razão? Ela demorou para responder. Eu falei, ai, Jesus, vamos ver o que vai sair aí. Uhum. Ela falou, ah, depende, né, porque tem coisas que eu não posso abrir mão do que eu penso, que é certo, errado. Muito bom, muito bom. Olha. É porque, gente, olha só. Vamos. Presta atenção. Aqui, calma nessa hora. É assim, é que às vezes você chega e diz assim, ah, a única resposta é aquela resposta que todo mundo quer ouvir. Uhum. Quer ter paz ou quer ter razão? Aí todo mundo, eu tô querendo ter razão, mas aí levanta a mão, quero ter paz, porque todo mundo disse que eu quero ter paz. Mas não vamos ser franco, sabe? É. Vamos ser franco, porque eu acho que com a franqueza a gente consegue trabalhar melhor. Porque então, muitas vezes a pessoa sente paz quando ela tem razão. Não, é tipo um venci, né? Uau, venci. Ela, às vezes ela sente paz quando ela vê que ela tem razão. É verdade. Eu tô aqui realmente provocando uma reflexão. E eu provoquei nela, eu cheguei a me perguntar para ela assim, mas quando é alguém que você ama, será que você vale a pena você... Vai ter um atrito, mas por amor você deixa. Ela é... É, bem pensado. Aí já começou, já, sim, né? Sim, você quer chegar aí logo. E depois ela perguntou pra mim direto. Acho que algo assim, que eu falei assim, ela já sabe que eu vou... eu sei que ela quer que eu responda, né? É porque ela falou assim, e você, qual é a tua razão de viver? Olha só, o papo foi importante. Aí eu falei assim, qual é a minha razão de viver? Aí eu comecei a explicar pra ela como é que eu via a vida. Pensei que você ia falar, Jesus, olha só. Né? Uhum. Então eu já fui de um outro jeito para ela poder entender o que seria a razão para eu viver, entendeu? Eu falei para ela, não adianta eu entrar em contenda, não adianta eu ficar brigando, porque isso não vai trazer felicidade para mim, a gente vai ficar naquele... Aí comecei a vir para cá, para lá, ela, pensei que você ia dizer que era Jesus. Eu falei, também. Porque muitas vezes a gente acha que a razão, o fato da... ninguém quer crucificar ninguém, ninguém quer colocar ninguém no paredão, entendeu? E metralhar... vem aqui, na Santa Ceia, venham todos os pecadores que pecou essa semana. O que você fez? Paredão, não. Um monte de tomate. Não, isso aqui não é assim não. O que a gente está querendo conversar e pensar aqui é que, assim, muitas vezes o fato de a gente estar questionando assim o fato, eu quero ter razão, eu quero ter paz. Muitas vezes a nossa razão, ela também é uma razão, assim, apropriada, Neide. É uma razão que realmente ela vai gerar paz. Agora, tudo é a forma como a gente quer conquistar a coisa. Qual é o meu motivo aqui? Uma paz, uma razão realmente que está apropriada, está bem embasada, não é apenas uma implicância, não é uma chatice. Uhum. Não, ela realmente... é algo que... coerente. É coerente, boa palavra. Uhum. É coerente, é apropriado. E, Neide, realmente, se a pessoa, às vezes, muitas vezes, coloca a razão dela, o entendimento dela, muitas vezes, aquele entendimento acatado pelo outro vai gerar paz na relação. Uhum. Eu penso assim que é um pouco assim, passa pela maturidade também, né? Assim, maturidade e essa paz, assim, descansar em Deus. Eu já tive uma fase da minha vida, da minha filha, com minha... relacionamento com minha filha, da adolescência e tal, que ela começou a namorar uma pessoa que eu senti no meu coração, comecei a orar a Deus que não era para ela, né? E comecei, assim, a compartilhar isso com ela, e comecei a falar, não é para você. E aquela coisa, ah, mas eu quero, aquela coisa de dificuldade, de querer estar com uma pessoa que eu via, sentia que não claramente era. Claramente, né? Não era. E eu comecei a falar, comecei a ter muito conflito. Aí Deus falou assim para mim, um dia eu falando com o Senhor, o que eu faço nessa situação? Deus falou para mim assim, cala a boca, fecha a sua boca e ora, tá? Isso vai te dar paz, vai te dar, assim, menos confusão na sua casa. Sim. E eu falei, meu Senhor, será que eu vou conseguir? Isso é difícil, né, pra mãe. Eu entrei lá e comecei a falar, né, ouvir a voz de Deus. Primeiro, o momento que comecei a ouvir, isso trouxe paz pra mim. Deus falou assim, eu tenho cuidado de você e da sua filha.
tá? Entrega isso nas minhas mãos e descansa, que eu tô no controle de tudo. E calei a boca, pararam as brigas, ela vinha falar as coisas pra mim, eu partilhava pouquíssimo assim, não concordava, mas ouvia, lógico, né? E depois comecei a orar, um mês e pouco, ela virou pra mim e falou assim, sabia que essa pessoa não é pra mim? Você tinha razão. Olha... Tem nada a ver comigo. Você já tá um descanso, né? Então, assim, é uma questão de maturidade, de estar ouvindo e tendo paz. Assim, no primeiro momento, eu falei, ai, Senhor, será que eu vou ficar quieta, conseguir ficar quieta? Mas pararam as brigas. Agora, uma coisa muito importante aí, assim, é que muitas vezes a gente está em um exercitar. Aí você diz assim, então o teu silêncio foi um descanso? Muitas vezes não deu para descansar, não. Deu, não. É, você estava ali na luta, porque quieta, você estava na luta. Não, é assim, um descanso nele, numa confiança, sim. Mas é porque muitas vezes a gente acha que porque está descansando em Deus, não tem que sentir nada. Não tem que tintir braço, não tem que tintir perna, não tem que tintir nada, tem que ficar indolor, no estopor. É uma atitude, né? Não, não. É você tá sentindo tudo que tá sentindo. Sim, é você tá ali naquele movimento, muitas vezes, com aquela vontade de falar, mas tá terapeuticamente se propondo a não reagir. Exatamente. Por impulso. Sim. Porque se reagir, por exemplo, no caso da sua filha, isso acontece algumas vezes. Se a gente fica insistindo, né, e não deixar, cria uma síndrome de Romeu e Julieta. Piora, meu Deus, né? Aí que não vai largar mesmo. Eu vivi mesmo. Isso, realmente. Piora. Nossa. Não, e assim, e as brigas, os conflitos em casa acabaram, porque assim, eu parei de reclamar, né? E tudo bem, vamos lá, entregar e descansar, né? Falar com o Senhor, eu falava as coisas pra ele. E foi assim, no momento que, depois, um mês e pouco, máximo um mês e meio depois, ela falou, sabe que você tinha razão, não tem nada a ver comigo. Neidinha, sabe o que eu vejo? Ah. Assim, a gente precisa, eu digo, eu vou começar em mim, entender que o Senhor Jesus, ele é o príncipe da paz. Exatamente. Né? E se eu tiver cheia dele, Jesus disse, deixo-vos a minha paz vos dou, não vou lá dou como o mundo a dá. O mundo dá uma paz momentânea, mas a paz de Jesus é perene, é eterna, é vitalícia. Então, descansar, quando você descansou nesse Jesus, que é o príncipe da paz, ele tomou a frente e operou aí na situação. Exatamente. O problema é que a gente, às vezes, a gente quer fazer as coisas sempre com o nosso braço, com a nossa vontade, Exatamente. Do Era nosso jeito. Não, Senhor, é da minha forma, é da minha razão. E a gente não entrega para o príncipe da paz a direção total da nossa vida. E eu vejo que muitas vezes... Sabe, é mais trabalhoso, sim, é uma questão de se dedicar mesmo, mas o que você fez, Neide, foi deixar, ao se calar, você fez um exercício maravilhoso que foi deixar ela mesma se escutar. Uau, lindo! Porque às vezes sua voz queria competir com a altura da voz dela e ela não conseguia nem se escutar. Quando você silenciou, você fez um exercício maravilhoso com ela, você deixou a voz dela ecoar para ela mesma ouvir. Exatamente. Aí isso ela aconteceu. Acabou considerando, você tinha toda a razão. Ué, eu não falei nada? Amiga, ela se ouviu! E até mesmo ela falou assim, e até porque, minha mãe não tá falando nada. Ela passou pra ela. Ela teve que assumir aquilo ali, entendeu? Aí se sentiu bem, porque aí você empoderou, deixou ela. Mas ela não segurou, tem que segurar, a Gabriela teve que segurar a onda ali, depois ela viu que... Enquanto tinha você pra falar, de repente ela até termina, porque minha mãe não deixou. Porque a minha mãe me está enchendo o meu saco, mas não. Aí, como passou para ela, você não falou mais? Isso. Eu creio que aí ela assume a responsabilidade daquilo, né? Ok. E aí ela mesma tem que ver que tem que abrir mais os olhos, né? Isso é muito bom. É interessante até que a Bíblia também diz. Isso é um exercício terapêutico mesmo. É, porque eu acho tão engraçado que existe, quando você trata de um sofrimento mental, existe uma base muito legal, alicerçada em três pilares no tratamento. Que o tratamento ele tem que consistir em autonomia, o outro precisa ser autônomo. Sim. Ele precisa ter os movimentos dele autônomo. Poder de contratualidade, que é exatamente a pessoa poder dizer, eu vou pegar isso aqui, me responsabilizo por isso, vou comprar isso e vou pagar por isso, então vou trabalhar por isso. Poder de contratualidade e responsabilização, que é você...
você está ali. Você é aquele indivíduo que você tem que se responsabilizar por as suas escolhas, uhum, pela forma como você decidiu fazer ou não fazer. Acontece que isso, olha que coisa bacana, tudo isso é terapêutico. Legal. Tudo isso, terapêutico no sentido de ajudar o outro a ter sua própria vida. Isso, sim. A andar, uhum, com as suas próprias pernas. Isso não é egoísmo, não é abandono. Nada, não tem nada a ver com egoísmo, não, com abandono. Nossa, você ficou naquele meizinho ali. Você ficou perto. Mas, como a pastora Gisela muito bem colocou, mas você fez com que o teu silêncio fosse uma forma de ela mesma se empoderar da situação. E aí, uou! Que ou isso? Seja, melhor razão conjugada com paz do que essa? É verdade. Assim, palmas pra Lady Pires! Não é difícil, mas assim, isso é um aprendizado. Palmas pra Gabriela também, né, que se posicionou. Eu digo assim, isso me faz amadurecer pra muitas outras situações, entendeu? Por isso eu falo, amadurecimento mesmo. Vem com esses aprendizados que a gente tem. E você não, foi igual Jesus, ovelha muda. Porque o que mal dessa pessoa... Tava sofrendo, mas foi. Não é, já quando que eu falei, falar, essa pessoa não tem nada a ver com você. Eu que pago o feijão que você come, quando você tá dentro da minha casa e você não vai. Que é, não, isso não dá, isso é. E quando eu discuti, não deu certo. Quando Deus mandou calar a boca e orar, entregar e descansar. Agora eu vou fazer de novo, batendo no mesmo ponto aí. Joyce usou o exemplo de Jesus indo como ovelha muda para o matadouro, não é isso? Por que é que ele foi mudo? Para todo mundo se ouvir. Quem estava perto dizendo aquele monte de bobeira precisava besteira. Se ouvir. Ei, o que, que nós estamos dizendo? Uau. Era muita besteira que falava mesmo. Ué? Se és filho de Deus, desce daí. Pois é. Ou seja, se ele ficasse disputando, não. Ouçam. Ouçam sua voz, ouçam o que vocês mesmos estão dizendo. Uau. E se deem conta. Sim. Alô? Perfeito, vamos. Perfeito. Nosso mestre é tremendo, né? Ele é... Sensacional. Ele é o mestre. Ele é o mestre. Ele é tudo, né? Ele é tudo. Ele é tudo. E sabe, ele é a maior lição pra gente entre ter razão e paz. Maior. Né? Verdade. Porque ele podia ter se defendido, né, amiga? É. Ele não entrava em discussão, em bate-boca com ninguém, numa... Não no peso em que a razão é inapropriado. A razão, uhum, é algo errado que a gente não precisa ter. Uhum. Não é isso que a gente está, uhum, colocando aqui. Ah, a razão, ninguém precisa ter razão. Abandone a razão porque ela não presta, né? Nada disso que nós, uhum, estamos dizendo. O que nós estamos aqui querendo colocar é qual é o motivo em que eu me aproprio dessa razão? Para quê? Porque Jesus, quando ele entrava em situações com as pessoas... Ele simplesmente, ele não queria provar nada para ninguém. Ele queria só chegar ali... Ele era, né? E acabou. É, ele queria chegar ali e mostrar para as pessoas o seguinte, ó, eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Ponto. Querem acreditar nisso? Acreditem. Sempre apontando para o Pai. Não é? E eu e o Pai somos um, sempre apontando para o Pai, sempre dando glória. Que coisa mais linda. A mulher que chegou diante de Jesus com aqueles homens todos com pedras nas mãos, todo, uau, mundo ali imbuído de uma razão inapropriada. Total. De uma razão fora completamente do contexto, porque era uma razão que movimentava motivos errados. Eles queriam pegar Jesus numa emboscada. Então, vamos lá ver quem tem razão aqui. Se ele disser que é para apedrejar, caramba, onde está o teu amor? Uhum. Se ele disser que não pode apedrejar, e agora? Você anulou a lei, não pode? Uhum. Agora, pegamos ele. Naquela calmaria lá, mexendo. É, mexendo na areia. Continua lá. Eu acho que Jesus estava escrevendo assim... Bando de irururere. Ah, tolinhos, ah, coitados. Não, tô brincando. É, mas assim, o que eu penso é o seguinte, que ele olhou pra mulher, aí falou, tá certo, vocês estão aí cheios da razão, né? Uma razão que tá aí inflando vocês. Quem não tiver pecado, atira a primeira pedra. Aí, todo mundo sai, né, no seu cantinho, saída pela esquerda, que nem o leão da montanha. Todo mundo se ouvir. Ouçam o que você está falando. Fez todo mundo se ouvir. Ficou um silêncio mesmo, ficou, amiga. Ficou. O que acontece, mulher? Cadê? Cadê o pessoal que ia apedrejar? Cadê? Ninguém, foram todos embora. Então, nem eu. Não, vai o seguinte, vai.
sabe? Não erra mais o alvo, não. Eu tô aqui pra te ajudar. Que lindo. Isso é muito lindo. Uau! Foi nosso salvador. É. Verdade. Olha, fatos marcam a nossa vida e é sempre um prazer compartilhar com vocês. Esse fato me marcou, aconteceu uns diazinhos atrás. Eu, meu esposo, meu filho, meu irmão, nós fomos pegar um teleférico e a gente subia. E nós subimos e na hora de descer, entrou uma moça junto conosco na cabinezinha do teleférico, mais umas três pessoas. E eu estava com o carrinho do meu filho e quando eu olho para o lado, aquela moça chorando, chorando, chorando. Ela parecia ter uma condição financeira boa, mas eu olhei para os olhos dela e vi como ela estava com a alma ferida. E aquilo começou no meu coração a borbulhar no meu coração. E aí descemos o teleférico. Quando chegou lá embaixo, o Espírito Santo falou para mim, vá até ela. E eu olhei para minha esposa e falei assim, amor, segura o carrinho do João aí. Eu falei, Jesus, ela pode me dar um fora. Mas eu fui, eu obedeci. E eu cheguei para ela, eu falei, olha, eu venho de longe, mas o Senhor está mandando dizer o quanto você é preciosa, amada dele. Menina dos olhos do Senhor. Comecei a falar a palavra, gente, aquela mulher, ela chorava. E ela falava cada frase, ela, amém, amém. Eu não sei nem se ela já foi evangélica, eu não sei o que estava acontecendo. Eu só sei que aquele final foi um negócio tão tremendo. E tinha um rapaz com ela que ele me olhava assim, com os olhos bugalhados. Porque Jesus estava mandando falar com ela o quanto ela era preciosa para ele. E eu saí daquele lugar ali com meu coração em paz. Porque eu obedeci o que Jesus tinha mandado eu falar. O que eu quero te dizer é o seguinte. Você pode estar chorando, você pode estar no seu trabalho entristecido, você pode estar na escola, você pode estar aonde o Senhor, onde você estiver. Você não está de repente bem, mas o Senhor te colocou ali por algum motivo. Não foi à toa que eu fui naquele lugar, naquele teleférico. O Senhor queria falar com aquela menina, aquela pessoa. Então fique atento, de repente tem alguém perto de você, na sua casa, no seu trabalho, na sua vizinhança, chorando, precisando de uma palavra sua de amor. Um levante do Senhor, Ele vai usar você para levantar essa pessoa. Você é o canal, porque você tem Jesus. E nós somos onde o Senhor nos leva. Se Ele nos levar, o vento sopra. Se Ele soprar, querido, se Ele onde nós estivermos, Ele vai soprar. Então, deixe o Senhor te usar, onde você for. Seja a bênção, não porque nós não somos nada, mas porque Ele habita em nós. Só por isso é que tudo vai bem. Que Deus te abençoe, que Deus te use aonde Ele te plantou. Um beijo, fica com Jesus, voltamos já já. Com o nosso espaço feminino hoje na conversinha de mulher, nós estamos papeando sobre o ter razão ou paz. O que que você quer? A ideia não é pegar e banir a razão como se ela fosse algo terrível, não é nada disso. Até porque não é essa a situação. A ideia é que muitas vezes a razão, ela precisa ser sondada, pastora Gisela, a partir de quais os motivos que me impelem aquilo? Porque às vezes você... Por que a gente não entra ali em guerra, né? Porque você, quando começa a mostrar que você tem a razão, né? Que não é por ali, aí tem que pesar, porque às vezes tem tempo... O que eu conversei também no carro, eu falei assim, às vezes você vai falar algo que eu sei que é verdade, você está completamente certo, mas se a pessoa te inflamado, entendeu? Não entra nada. Então, espera acalmar, você na hora tem a sua paz, né? Você ganhou ali, deixa a pessoa pensar. Quando passar um pouquinho, vai ter outra oportunidade. Que Deus essa e você palavra, vai poder falar. Agora, querer mostrar a tua razão naquele inflamado, então não, você não está pensando amiga, em você, a palavra você. Branda, aplaca o furor, diz a palavra.
Quando a gente vai com um tom diferente, a pessoa esse, escuta diferente, e esse argumento, né? Acalma aquele que quer impor a sua razão. Olha, você vai falar, o que você quer? Convencer que ele está errado. Você não vai conseguir, porque a pessoa também está inflamada, entendeu? Então, você procure a paz, na hora você morre o assunto, né? Você quer ser feliz, vai ser feliz, amém? E aí, depois passa um pouquinho, daqui a pouco você vem. Olha, você está me fazendo me lembrar de uma situação em que eu vivi, em que um paciente disse assim para mim: eu já ouvi sobre isso de várias maneiras. Dessa maneira, como você falou, que é a mesma, é igual, mas desse jeito... Nunca. Eu nunca tinha ouvido. Legal. Agora eu entendi. Que legal. Entrou, assimilou. E foi uma ponderação, uma pergunta, uma reflexão que foi devolvida a ele. Eu peguei o que ele tinha disso. Uhum. E devolvi para ele. Sim. Você disse isso assim, assim, ele, uau! Mas ele não se escutava, né? Não quer dizer, não conseguia absorver aquilo que ele falou. Entende? Então, às vezes, a gente quer ali, fica numa queda de braço, né? Isso é a tua intenção, é mostrar que ele tem que tomar um outro rumo. Você não vai conseguir naquela hora, então você não está focado certo. Sim. Se é para ele chegar no rumo que você quer, que ele se aprume e pegue o caminho, então, naquela hora, não fala nada, acalma. Porque às vezes a pessoa está tão mobilizada por alguma emoção, ou de raiva, ou de intolerância, ela não vai ouvir, gente. Ela não vai ouvir, sabe? Ela não vai ouvir. É o mesmo que querer pegar o João. Uhum. E fazer ele, na hora que ele está brincando, fazer ele ouvir conceitos seríssimos da filosofia. Mamãe! Ele não vai nem querer saber, entende? Não, é verdade, a gente precisa capturar também a realidade sobre o outro. Não, esse não é um bom momento para o fulano. Uhum. Igual você querer discutir na hora como está querendo futebol. Não vou ouvir nada que você está falando. Exatamente. É saber o tempo, né? Por exemplo, ele tá assistindo aquele jogo interessante que ele tá louco, do Flamengo. Ele fala na hora, que isso não vai dar certo. Exatamente. Aquele jogo interessante do Flamengo. Exatamente. Né? Aquele timão no ar, não é verdade? Como? Como? Como impedir? A mulher quer chegar na hora errada. Como tem que esperar impedir? Chegar na hora errada. De repente o time dele perde, aí ela fala, tá vendo? Você não quis conversar comigo. Gente, é isso. Olha, bom exemplo. Ó, o time já perdeu, aí você ainda vai tocar no momento, pelo amor de Deus, e tem sabe? Uma coisa, quem realmente é viciado, gosta de jogo, essas coisas, não vai nem querer você perto da próxima vez, que vai perder o time de novo. Então, afasta. Você querer ter muito, sempre a razão, afasta as pessoas de você. Aí então decida, quer ficar sozinho ou quer ter razão? É igual aquela que briga o tempo todo que o marido vai pro futebol. Tem marido que gosta de futebol, gente. Ele tá com os amigos jogando futebol. Tem uma coisa de marido. Aí a razão dela qual é? Fica comigo. Essa é a minha razão. Mas não sabe nem expressar, né? Isso. Agora, eu vou ficar com essa mulher richosa. Dá louco. Olha, gente, tem um versículo em Provérbios que é unicamente e exclusivamente só para mulheres. Aquele versículo não é para homens, não adianta querer dizer. Não, tá lá. Como mulher, como joia preciosa em focinho de porco. Nossa, coisa feia. Tá na palavra. É a mulher rabugenta, gente. E aquela gotinha que fica gotejando, também. Nossa, gotejando. Olha, é pedra preciosa no focinho do porco. Ou seja, algo precioso num lugar completamente indevido. Agora, amiga, sabe uma coisa que eu vejo também? Que, às vezes, no relacionamento, no casamento, que você acha que não tá legal, acho que a gente precisa, como mulheres, da palavra. Tem vezes que o Senhor nos alerta, né? Filha, ora mais sobre isso. Precisamos, assim, como mulheres da palavra, se você está com um filho, que de repente está naquela fase de adolescente, que está te peitando, que está te... Ora mais pelo teu filho. Né? Ora mais pelo teu marido, ora mais pela tua filha, por aquele chefe que de repente está te perseguindo, por aquele colega, né? Amar os nossos inimigos, Jesus manda às vezes, então... Nós precisamos exercitar, a gente às vezes quer com as nossas forças resolver as coisas e tem uma arma poderosa chamada oração e a gente não usa.
E o que é bacana é que, muitas vezes, a gente está nessa intransigência, né? De ficar ali batendo naquelas teclas e ficar ali persistindo em coisas que a gente só está achando que tem que haver algum tipo de mudança do outro lado. É? Né? E não em mim. Então, esse lance de orar, que aí eu vou orar e falo, Senhor, muda esse homem, Senhor, mas muda. Amiga, a oração, o caminho para a oração é para ouvir a voz. Senhor, Senhor, já te falei, Jesus. Prepare e leva, Senhor, prepare e leva, Amiga, mas você sabe que eu acho que quando a gente ora, Deus começa primeiramente a tratar com a gente. Quando a gente ora ao Senhor. Senhor. Porque tem gente que ora e a oração é para si próprio. A gente tem que orar ao Senhor. Ao Senhor. Porque quando Deus a gente quer falar da agenda, das nossas mazelas. Cheio de churumela, né? Aí a gente fica, prepare e leva. O que a gente tem que entender é que essa oração é eficaz. Verdade. Que é a oração, muitas vezes, da palavra. Que nos leva direto ao ponto, sabe? Isso. Por exemplo, pega a palavra e ora a palavra. Aqui no Espaço Feminino a gente usa isso, por quê? Porque senão eu vou ficar falando um monte de coisa, A palavra, Joyce, por exemplo, quando eu constato muitas vezes, porque a Bíblia, ela é um texto, a Bíblia, ela é uma palavra para a vida diária. Sim. E a Bíblia tem movimentos específicos. Sim. Por exemplo, se eu tô uma pessoa muito intolerante, muito resmungona, que eu tô muito chata, eu tô muito... Por que que eu não pego na Bíblia versículos que falem sobre essa minha atitude? Perfeito. Legal. E vou ali orar sobre isso. Não, não quero ver isso, porque isso é que me toca. Eu tenho que ir lá e orar sobre isso. Senhor, eu não quero ser como uma joia preciosa no focinho de um porco, Senhor. Eu não quero ficar gotejando, Pai. Isso. Eu não nasci para isso, eu sou tua filha, eu sou tua amada. Amém. Entende? E aí a gente quebra aquela coisa de ter uma razão com motivos inapropriados. É estar aberto ao agir de Deus na nossa vida, na nossa família. Eu acho que quando a gente está aberto a esse agir do Senhor, a gente tem que se preparar porque Ele vai vir com... Ai, pastora, me lembrei de uma coisa tão engraçada. Porque esse movimento, eu tô com um movimento lá de horário de 6 em 6 horas, aí o pessoal vê que eu tô ligada, porque num instante passa as 6 horas, eu já tô nervosa. Outra vez eu fiquei orando aqui no corredor, né, pra poder passar lá pras meninas, não sei o quê. A minha irmã vai e me manda uma menininha orando. Gisela, essa aqui é você orando. É uma menininha pequenininha já ajoelhada. Não sei o quê, meu Deus! Ela faz aquelas caras. Falei, gente, ela tá imitando a mãe, né? Aquela cara feia. Meu Deus! Aí ela pediu pelo pai, depois ela fala, e pelo meu coelho, pelo meu canarinho. Mas ela fazia aquele jeitinho assim. Porque tem gente que ensina a orar desse jeito, né? Parece que tá... Olha, eu falei, não sou assim não, porque eu não oro assim não. São os movimentos repetitivos, né? Que a gente mas a criança repete muito, né? A criança repete, ela a gente copia, né? Ela copia. Junto, vendo, repetindo. Pelo menos ela tá aprendendo que é bom orar, ajoelhar e orar. Mas foi muito engraçado, porque a gente tava encarnando em mim. Ó, Mulheres da Palavra tem a palavra assim... Oba! Bem na memória. Pastora Gisela. Vamos lá, Romanos 14, versículo 19. Por isso, esforcemo-nos, tem que esforçar, em promover tudo quanto conduz à paz e à edificação mútua. Tem que se esforçar mesmo, gente, não é fácil, não. É um esforço que é assim... Não nasce seu braço forte, né? Não é um esforço que é um movimento mesmo da ação de fazer o que é necessário ser feito. Uma atitude, né? É uma atitude. Verdade, uma coisa, uma atitude diferente para obter uma coisa que a gente... Feito! Né? Neide Pires? Vamos lá. Está em Romanos. Hoje todo mundo em Romanos. É 12, 18. Se possível, quando depender de vós, tenha paz com todos os homens. A minha parte tem que fazer, né? Buscar a paz. Pois é. Joyce Bernardo. Filipenses 4:7. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Isso é muito lindo, né? Amém. Verdade. Eu me lembro que tinha um louvor com esse hino, com esse texto bíblico. Mas é preciosíssimo, né? Quando você tem, assim, a paz como aquele que guarda, né? Guarda. Eu acho isso tão gostoso de ouvir. Com certeza. Pensamento e coração. Vamos para o intervalo e voltamos já.
Salve com o espaço feminino. É que é o mês de junho. Uau. É o mês de caipira. Olha a chuva. Ó, gente, é o seguinte. A ideia aqui, na nossa conversa de mulher de hoje, não é ir contra a razão. É exatamente perceber que a razão precisa ter motivos corretos para que ela promova a paz. Sim. Não é? Exatamente. É promover a paz. Jesus em nenhum momento disse, tá certo, vocês estão certos e pronto, Deus está errado. Não. Nunca. Não é? Ele, o tempo todo, ele coloca bem claramente o que é preciso ser colocado. Agora, o lindo também é que ali em Isaías diz que ele não veio para quebrar o caniço que está por um fio, não é? Ele não veio apagar a vela que está quase se apagando. Ou seja, Jesus não vem para enfraquecer aquilo que já está fraco. Sim. Né? Às vezes, com a nossa razão imbuído do que a nossa razão, como a pastora Gisela bem colocou aqui. É certo, é a sua razão, é... Você está absolutamente certa, está, tudo bem. Mas olha só, presta atenção que o mais poderoso é que essa razão unida à paz é que faz a diferença. Amém. Se o teu objetivo é promover a paz, né? Se o motivo, né, Neide? É. Verdade. Pastor, olha, eu lembrei de final. Estamos indo embora, mas sem esquecer de ir para a igreja. Beijo no coração. Paz. A farmacêutica queria tá dizendo que ela pegou um produto na promoção, tava lá, aí só tinha um. Aí ela foi no balcão, tinha mais dele, ela pegou e botou uma lá. Ela falou, não, o único que é da promoção é esse, os outros não são da promoção. Ela falou, por quê? Iguais. É o mesmo produto? E...